Boa tarde, pessoal do canal Saudade da Minha Roça. Ó, pessoal, quem conhece aí essa frutazinha aqui, ó, é uma fruta lá do Nordeste. Aí deixa aí no comentário se vocês conhecerem essa frutinha aí, ó. Você que é nordestina aí, deixa o nome dela aí, ó. Vê se você conhece, tá bom, pessoal? Inscreva aí no canal, deixa seu joinha, não esqueça de deixar o joinha, viu? Compartilha com seus colegas, seus amigos, tá bom, pessoal?